Futuro. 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 Salve. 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 Salário. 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 Possível. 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 Solto. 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 Início. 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 Capitão. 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 Comparecer. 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 Animado. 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 Perceber. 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 Futuro. Futuro. Salve. Salve. Salário. Salário. Possível. Possível. Solto. Solto. Início. Início. Capitão. Capitão. Comparecer. Comparecer. Animado. Animado. Perceber. Perceber. Especial. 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 Adormecido. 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 Nomear. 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 De várias. De várias. De várias.
De várias. Exército. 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 Imagina. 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 Desafio. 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 Pauzinho. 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 Ativo. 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 Acho. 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 Especial. Especial. Adormecido. Adormecido. Nomear. Nomear. De várias. De várias. Exército. Exército. Imagina. Imagina. Desafio. Desafio. Pauzinho. Pauzinho. Ativo. Ativo. Acho. Acho. Maneira. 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 Desapontado. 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 Bastante. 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 Palácio. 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 Continuar. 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 Que diz respeito. Que diz respeito. Que diz respeito. Que diz respeito. Maravilha. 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 Duas vezes. Duas vezes.
Duas vezes. Duas vezes. Padronizar. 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 Lá. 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 Maneira. Maneira. Desapontado. Desapontado. Bastante. Bastante. Palácio. Palácio. Continuar. Continuar. Que diz respeito. Que diz respeito. Maravilha. Maravilha. Duas vezes. Duas vezes. Padronizar. Padronizar. Lá. Lá. Ninho. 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 Forno. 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 Guia. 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 Oceano. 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 Todo. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Amizade. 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 Surpresa. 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 Nenhum. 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 Culpa. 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 Ninho. Ninho. Forno. Forno. Guia.
guía, océano, océano, todo, todo, desenho animado, desenho animado. Amizade, amizade, surpresa, surpresa, nenhum, nenhum, culpa, culpa. Cansado, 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 filme, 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 filme. Meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, costa, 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 costa. Falso, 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 travesseiro, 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 travesseiro. Conversação, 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 tiro, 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 tiro. Chuveiro, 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 cidadão, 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 cidadão. Cansado, cansado, filme, filme, meio ambiente, costa, costa. Falso, falso, travesseiro, travesseiro, conversação, conversação, tiro, tiro. Chuveiro, chuveiro, cidadão, cidadão,
Solta. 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 Célula. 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 Manga. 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 Registro. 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 Faculdade. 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 Embrulho. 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 Lista. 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 Respeito. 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 Droga. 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 Suceder. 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 Solta. Solta. Célula. Célula. Manga. Manga. Registro. Registro. Faculdade. Faculdade. Embrulho. Embrulho. Lista. Lista. Respeito. Respeito. Droga. Droga. Suceder. Suceder. Consultório. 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 Rápido. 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 Médio. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar.
Algum lugar. Informar. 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 Contato. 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 Areia. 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 Básico. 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 Receoso. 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 Coragem. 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 Consultório. Consultório. Rápido. Rápido. Médio. Médio. Algum lugar. Algum lugar. Informar. Informar. Contato. Contato. Areia. Areia. Básico. Básico. Receoso. Receoso. Coragem. Coragem. Demora. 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 Personagem. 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 Pele. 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 Reclamar. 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 Explicar. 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 Desejo. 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 Grosso. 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 Anunciar. Anunciar.
Anunciar. Anunciar. Anjo. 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 Sem. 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 Demora. Demora. Personagem. Personagem. Pele. Pele. Reclamar. Reclamar. Explicar. Explicar. Desejo. Desejo. Grosso. Grosso. Anunciar. Anunciar. Anjo. Anjo. Sem. Sem. Aldeia. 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 Entre. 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 Melhor. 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 Gramática. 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 Feliz. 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 Retorna. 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 Balanço. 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 Empresa. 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 Igual. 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 Apesar. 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 Aldeia. Aldeia. Entre. Entre. Melhor.
melhor. Gramática. Gramática. Feliz. Feliz. Retorna. Retorna. Balanço. Balanço. Empresa. Empresa. Igual. Igual. Apesar. Apesar. Exceto. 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 Ladra-o. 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 Acima. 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 Juiz. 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 Problema. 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 Confundir. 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 Batida. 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 Em vez de. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Subir. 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 Arrumado. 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 Exceto. Exceto. Ladra-o. Ladra-o. Acima. Acima. Juiz. Juiz. Problema. Problema. Confundir. Confundir. Batida. Batida. Em vez de. Em vez de. Subir. Subir. Arrumado. Arrumado.
acordado, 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 silêncio, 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 cruz, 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 amedrontar, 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 pressione, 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 dor, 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 lógico, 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 machucar, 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 união, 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 falta, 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 acordado, acordado, silêncio, silêncio, cruz, cruz, amedrontar, amedrontar, pressione, pressione, dor, dor, lógico, lógico, machucar, machucar, união, união, falta, falta, habilidade, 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 plano, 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 estranho, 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 senhor, senhor, senhor,
Senhor. Erro. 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 Queimar. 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 Derrota. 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 Difundido. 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 Aplique. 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 Solo. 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 Habilidade. Habilidade. Plano. Plano. Estranho. Estranho. Senhor. Senhor. Erro. Erro. Queimar. Queimar. Derrota. Derrota. Difundido. Difundido. Aplique. Aplique. Solo. Solo. Masculino. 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 Objetivo. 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 Rocha. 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 Pote. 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 Grande. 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 Dentro. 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 Decidir. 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 Carregar. Carregar.
Carregar. Carregar. Arco. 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 Março. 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 Masculino. Masculino. Objetivo. Objetivo. Rocha. Rocha. Pote. Pote. Grande. Grande. Dentro. Dentro. Decidir. Decidir. Carregar. Carregar. Arco. Arco. Março. Março. Recuperar. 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 Estômago. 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 Campanha. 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 Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Público. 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 Tratar. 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 Esforço. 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 Castelo. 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 Exemplo. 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 Revista. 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 Recuperar. Recuperar. Estômago. Estômago. Campanha.
campanha, muito pequeno, muito pequeno, público, público, tratar, tratar, esforço, esforço, castelo, castelo, exemplo, exemplo, revista, revista, lixo, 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 área, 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 área. Legal, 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 comércio, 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 comércio. Lavanderia, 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 ainda, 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 ainda. Salgado, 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 documento, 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 documento. Orgulhoso, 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 luta, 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 luta. Lixo, lixo, área, área, legal, legal, comércio, comércio. Lavanderia, lavanderia, ainda, ainda, salgado, salgado, documento, documento. Orgulhoso, orgulhoso, luta, luta,
O suficiente. O suficiente. O suficiente. O suficiente. Rico. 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 Diligente. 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 Inteligente. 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 Costumeiro. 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 Abaixo. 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 Picante. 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 Folha. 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 Adolescente. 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 Cancelar. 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 O suficiente. O suficiente. Rico. Rico. Diligente. Diligente. Inteligente. Inteligente. Costumeiro. Costumeiro. Abaixo. Abaixo. Picante. Picante. Folha. Folha. Adolescente. Adolescente. Cancelar. Cancelar. Facto. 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 Querida, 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 foco, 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 foco. Corrigir, corrigir, corrigir,
corrigir, peso, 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 repetir, repetir. Repetir, repetir, relação, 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 adulto, adulto. Adulto, adulto, importante, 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 difícil, difícil. Difícil, difícil, facto, facto, querida, querida, foco, foco. Corrigir, corrigir, peso, peso, repetir, repetir, relação, relação. Adulto, adulto, importante, importante, difícil, difícil, companheiro, companheiro. Companheiro, companheiro, troveja, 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 perfeito, perfeito. Perfeito, perfeito, ordem, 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 semelhante, semelhante. Semelhante, semelhante, montanha, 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 temperatura, temperatura. Temperatura, temperatura, louco, louco,
louco, louco, preparar, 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 lidar com, lidar com, lidar com, lidar com, companheiro, companheiro, reveja, reveja, perfeito, perfeito, ordem, ordem, semelhante, semelhante, montanha, montanha, temperatura, temperatura, louco, louco, preparar, preparar, lidar com, lidar com, gesto, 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 clima, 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 momento, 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 espaço, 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 sentido, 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 debaixo, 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 surdo, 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 agulha, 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 horror, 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 vermelho, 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 gesto, gesto, clima, clima, momento,
momento, espaço, espaço, sentido, sentido, debaixo, debaixo, surdo, surdo, agulha, agulha, horror, horror, vermelho, vermelho, visão, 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 vantagem, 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 conquistar, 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 emprestar, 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 poção, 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 rabo, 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 importam, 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 tender, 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 de fato, de fato, de fato, de fato, soldado, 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 visão, visão, vantagem, vantagem, conquistar, conquistar, emprestar, emprestar, poção, poção, rabo, rabo, importam, importam, tender, tender, de fato, de fato, soldado, soldado,
Resposta. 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 Real. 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 Alma. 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 Pousada. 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 Adicionar. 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 Oh. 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 Respiração. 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 Asa. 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 Tampa. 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 Marinha. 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 Resposta. Resposta. Real. Real. Alma. Alma. Pousada. Pousada. Adicionar. Adicionar. Ou. Ou. Respiração. Respiração. Asa. Asa. Tampa. Tampa. Marinha. Marinha. Lacuna. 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 Perder-se. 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 E fronteira. E fronteira. E fronteira. E fronteira. Levantar. Levantar. Levantar.
Levantar. Operar. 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 Acidente. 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 Nunca. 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 Tal. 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 Milhão. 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 Necessário. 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 Lacuna. Lacuna. Perder. Perder. E fronteira. E fronteira. Levantar. Levantar. Operar. Operar. Acidente. Acidente. Nunca. Nunca. Tal. Tal. Milhão. Milhão. Necessário. Necessário. Polo. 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 Dobra. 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 Dúzia. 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 Vela. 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 Apertar. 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 Doença. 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 Bocejar. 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 Júnior. Júnior.
Júnior. Júnior. Quando. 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 Ansioso. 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 Polo. Polo. Dobra. Dobra. Dúzia. Dúzia. Vela. Vela. Apertar. Apertar. Doença. Doença. Bocejar. Bocejar. Júnior. Júnior. Quando. Quando. Ansioso. Ansioso. Piloto. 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 Dificilmente. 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 Diário. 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 Lidar. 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 Tesouro. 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 Justa. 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 Vários. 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 Aparecer. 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 Transmissão. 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 Grau. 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 Piloto. Piloto. Dificilmente. Dificilmente. Diário.
Diário. Lidar. Lidar. Tesouro. Tesouro. Justa. Justa. Vários. Vários. Aparecer. Aparecer. Transmissão. Transmissão. Grau. Grau. Polo. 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 Rota. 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 Dobrar. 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 Taxa. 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 Tempestade. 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 Sombra. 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 Nível. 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 Troca. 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 Gigante. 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 Marca. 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 Polo. Polo. Rota. Rota. Dobrar. Dobrar. Taxa. Taxa. Tempestade. Tempestade. Sombra. Sombra. Nível. Nível. Troca. Troca. Gigante. Gigante. Marca. Marca.
Ferramenta. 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 Truque. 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 Escalar. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Talvez. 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 Desenvolve. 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 Médico. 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 Preço. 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 Caloroso. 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 Discutir. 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 Ferramenta. Ferramenta. Truque. Truque. Escalar. Escalar. Um negócio. Um negócio. Talvez. Talvez. Desenvolve. Desenvolve. Médico. Médico. Preço. Preço. Caloroso. Caloroso. Discutir. Discutir. Mastigar. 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 Alvorecer. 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 Obedecer. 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 Ninguém. Ninguém. Ninguém.
Ninguém. Verdade. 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 Nação. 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 Dívida. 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 Resultado. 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 Complicado. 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 Examinar. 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 Mastigar. Mastigar. Alvorecer. Alvorecer. Obedecer. Obedecer. Ninguém. Ninguém. Verdade. Verdade. Nação. Nação. Dívida. Dívida. Resultado. Resultado. Complicado. Complicado. Examinar. Examinar. Estúpido. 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 Céu. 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 Lançar. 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 Ferver. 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 Confortável. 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 Média. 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 Em outro lugar. Em outro lugar. Em outro lugar. Em outro lugar. Reparar. Reparar.
Reparar. Reparar. Elogio. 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 Ansioso. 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 Estúpido. Estúpido. Céu. Céu. Lançar. Lançar. Ferver. Ferver. Confortável. Confortável. Média. Média. Em outro lugar. Em outro lugar. Reparar. Reparar. Elogio. Elogio. Ansioso. Ansioso. Alarme. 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 Efeito. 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 Ganho. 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 Líquido. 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 Cintura. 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 Trilho. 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 Personalizadas. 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 Liberdade. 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 Calor. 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 Graduado. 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 Alarme. Alarme. Efeito. Efeito. Ganho.
Ganho. Líquido. Líquido. Cintura. Cintura. Trilho. Trilho. Personalizadas. Personalizadas. Liberdade. Liberdade. Calor. Calor. Graduado. Graduado. Proteger. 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 Classificação. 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 Honra. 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 Escriturário. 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 Certo. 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 Amostra. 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 Comunicar. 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 Inseto. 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 Superfície. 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 Remover. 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 Proteger. Proteger. Classificação. Classificação. Honra. Honra. Escriturário. Escriturário. Certo. Certo. Amostra. Amostra. Comunicar. Comunicar. Inseto. Inseto. Superfície. Superfície. Remover. Remover.
Nós. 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 Cérebro. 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 Lama. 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 Criou. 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 Despertar. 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 Pertencer. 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 Em dobro. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Mobília. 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 Tribunal. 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 Preguiçoso. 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 Nós. Nós. Cérebro. Cérebro. Lama. Lama. Criou. Criou. Despertar. Despertar. Pertencer. Pertencer. Em dobro. Em dobro. Mobília. Mobília. Tribunal. Tribunal. Preguiçoso. Preguiçoso. Honesto. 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 Falhou. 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 Ilha. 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 Atrás. Atrás. Atrás.
Atrás. Enterrar. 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 Exercício. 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 Em. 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 Local. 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 Movimento. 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 Impressionar. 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 Honesto. Honesto. Falhou. Falhou. Ilha. Ilha. Atrás. Atrás. Enterrar. Enterrar. Exercício. Exercício. Em. Em. Local. Local. Movimento. Movimento. Impressionar. Impressionar. Casamento. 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 Templo. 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 Muito. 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 Cultura. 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 Enquanto. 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 Excelente. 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 Até. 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 Romântico. Romântico.
romântico, romântico, possivelmente, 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 possivelmente. Golpe, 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 casamento, casamento, templo, templo. Muito, muito, cultura, cultura, enquanto, enquanto, excelente, excelente. Até, até, romântico, romântico, possivelmente, possivelmente, golpe, golpe. Especialmente, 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 deliberar, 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 deliberar. Cego, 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 deserto, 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 deserto. Século, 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 chão, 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 chão. Mordida, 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 multidão, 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 multidão. Realçar, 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 charme, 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 charme. Especialmente, especialmente, deliberar, deliberar, cego,
cego, deserto, deserto, século, século, chão, chão. Mordida, mordida, multidão, multidão, realçar, realçar, charme, charme. Trovão, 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 entrada, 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 entrada. Militares, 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 propósito, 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 propósito. Tosse, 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 aceita, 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 aceita. Comprimido, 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 parece, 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 parece. Trimestre, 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 devo, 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 devo. Trovão, trovão, entrada, entrada, militares, militares, propósito, propósito. Tosse, tosse, aceita, aceita, comprimido, comprimido, parece, parece. Trimestre, trimestre, devo, devo,
Brilho. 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 Departamento. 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 Morto. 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 Trigo. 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 Estrutura. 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 Capaz. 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 Morango. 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 Com moro. Com moro. Com moro. Com moro. Amplo. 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 Solteiro. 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 Brilho. Brilho. Departamento. Departamento. Morto. Morto. Trigo. Trigo. Estrutura. Estrutura. Capaz. Capaz. Morango. Morango. Com moro. Com moro. Amplo. Amplo. Solteiro. Solteiro. Fio. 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 Consertar. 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 Adiante. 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 Sólido. Sólido. Sólido.
Sólido. Frase. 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 Começar. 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 Semente. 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 Lindo. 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 Escavação. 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 Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Fio. Fio. Consertar. Consertar. Adiante. Adiante. Sólido. Sólido. Frase. Frase. Começar. Começar. Semente. Semente. Lindo. Lindo. Escavação. Escavação. Assim sendo. Assim sendo. Trabalhos. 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 Experimentar. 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 Significar. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Convidado. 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 Quadro, armação. Quadro, armação. Quadro, armação. Quadro, armação. Onde? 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 Remédio. Remédio.
Remédio. Remédio. Escopo. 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 Sofra. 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 Trabalhos. Trabalhos. Experimentar. Experimentar. Significar. Significar. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Convidado. Convidado. Quadro, armação. Quadro, armação. Onde? Onde? Remédio. Remédio. Escopo. Escopo. Sofra. Sofra. Elétrico. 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 Reduzir. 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 Senhor. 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 Pacote. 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 Que vale a pena. Que vale a pena. Que vale a pena. Que vale a pena. Espero. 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 Talento. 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 Comunidade. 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 Trabalho. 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 Lista. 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 Elétrico. Elétrico. Reduzir. Reduzir. Senhor.
senhor, pacote, pacote, que vale a pena, que vale a pena, espero, espero. Talento, talento, comunidade, comunidade, trabalho, trabalho, lista, lista. Prática, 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 batalha, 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 batalha. Capítulo, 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 deslizar, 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 deslizar. Maçante, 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 região, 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 região. Hábito, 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 ah, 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 ah. Vaso, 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 poema, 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 poema. Prática, prática, batalha, batalha, capítulo, capítulo, deslizar, deslizar. Maçante, maçante, região, região, hábito, hábito, ah, ah. Vaso, vaso, poema, poema,
Elementar. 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 Valor. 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 Peça. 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 Juventude. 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 Escravo. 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 Imposto. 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 Unha. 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 Tímido. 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 Roubar. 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 Razão. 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 Elementar. Elementar. Valor. Valor. Peça. Peça. Juventude. Juventude. Escravo. Escravo. Imposto. Imposto. Unha. Unha. Tímido. Tímido. Roubar. Roubar. Razão. Razão. Lei. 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 Planeta. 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 Antigo. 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 Com. Com. Com.
Com. Sentir. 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 Sociedade. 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 Pouco. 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 Em voz alta. Em voz alta. Em voz alta. Em voz alta. Uniforme. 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 Redação. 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 Lei. Lei. Planeta. Planeta. Antigo. Antigo. Com. Com. Sentir. Sentir. Sociedade. Sociedade. Pouco. Pouco. Em voz alta. Em voz alta. Uniforme. Uniforme. Redação. Redação. Viagem. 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 Maconha. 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 Abençoe. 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 Natureza. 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 Propriedade. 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 História. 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 Prêmio. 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 Voz. Voz.
Voz. Voz. Multiplicar. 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 Vizinho. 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 Viagem. Viagem. Maconha. Maconha. Abençoe. Abençoe. Natureza. Natureza. Propriedade. Propriedade. História. História. Prêmio. Prêmio. Voz. Voz. Multiplicar. Multiplicar. Vizinho. Vizinho. Vista. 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 Crescer. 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 Perdoar. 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 Carteira. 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 Pó. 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 Quadra. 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 Conduzir. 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 Salto. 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 Mente. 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 Solitário. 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 Vista. Vista. Crescer. Crescer. Perdoar.
Perdoar. Carteira. Carteira. Pó. Pó. Quadra. Quadra. Conduzir. Conduzir. Salto. Salto. Mente. Mente. Solitário. Solitário. Relativo. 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 Campo. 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 Diferente. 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 Bate-papo. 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 Relaxar. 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 Corredor. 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 Hospedeiro. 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 Concha. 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 Colina. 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 Altura. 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 Relativo. Relativo. Campo. Campo. Diferente. Diferente. Bate-papo. Bate-papo. Relaxar. Relaxar. Corredor. Corredor. Hospedeiro. Hospedeiro. Concha. Concha. Colina. Colina. Altura. Altura.
Grosseiro. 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 Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Aventura. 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 Poder. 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 Depressivo. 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 Dúvida. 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 Repolho. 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 Arma. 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 Diminuir. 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 Concurso. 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 Grosseiro. Grosseiro. Em linha reta. Em linha reta. Aventura. Aventura. Poder. Poder. Depressivo. Depressivo. Dúvida. Dúvida. Repolho. Repolho. Arma. Arma. Diminuir. Diminuir. Concurso. Concurso. Carpinteiro. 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 Forma. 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 Caridade. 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 Ataque. Ataque. Ataque.
Ataque. Ferro. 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 Faz. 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 Interesse. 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 Inferno. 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 Perigo. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Carpinteiro. Carpinteiro. Forma. Forma. Caridade. Caridade. Ataque. Ataque. Ferro. Ferro. Faz. Faz. Interesse. Interesse. Inferno. Inferno. Perigo. Perigo. Além disso. Além disso. Em vez. Em vez. Em vez. Em vez. Fundição. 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 Ângulo. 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 Culpado. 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 Aposta. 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 Farinha. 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 Já. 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 Fluxo. Fluxo.
fluxo, fluxo, conectar, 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 conectar. Névoa, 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 névoa. Em vez, em vez. Fundição, fundição. Ângulo, ângulo, culpado, culpado, aposta, aposta, farinha, farinha. Já, já, fluxo, fluxo, conectar, conectar, névoa, névoa. Fundo, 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 através, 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 através. Inimigo, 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 evitar, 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 evitar. Partida, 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 guerra, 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 guerra. Aceitar, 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 descobrir, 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 descobrir. Curioso, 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 curioso. Tecnologia, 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 tecnologia. Fundo, fundo, através, através, inimigo,
Inimigo. Evitar. Evitar. Partida. Partida. Guerra. Guerra. Aceitar. Aceitar. Descobrir. Descobrir. Curioso. Curioso. Tecnologia. Tecnologia. Cebola. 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 Universidade. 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 Junte-se. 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 Sabonete. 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 Dividir. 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 Segue. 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 Aluno. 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 Gritar. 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 Confiar em. Confiar em. Confiar em. Confiar em. Funcionários. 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 Cebola. Cebola. Universidade. Universidade. Junte-se. Junte-se. Sabonete. Sabonete. Dividir. Dividir. Segue. Segue. Aluno. Aluno. Gritar. Gritar. Confiar em. Confiar em. Funcionários. Funcionários.
Jornal. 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 Tarefa. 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 Educar. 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 Física. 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 Educado. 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 Expressar. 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 Experiência. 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 Cru. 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 Riqueza. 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 Menor. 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 Jornal. Jornal. Tarefa. Tarefa. Educar. Educar. Física. Física. Educado. Educado. Expressar. Expressar. Experiência. Experiência. Cru. Cru. Riqueza. Riqueza. Menor. Menor. Prazo. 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 Sair. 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 Sentindo-me. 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 Joalheria. Joalheria. Joalheria.
Joalheria. Equilibrar. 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 Providenciar. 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 A principal. A principal. A principal. A principal. Língua. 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 Produzir. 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 Promessa. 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 Prazo. Prazo. Sair. Sair. Sentindo-me. Sentindo-me. Joalheria. Joalheria. Equilibrar. Equilibrar. Providenciar. Providenciar. A principal. A principal. Língua. Língua. Produzir. Produzir. Promessa. Promessa.